Oi, gente, tudo bem com vocês? A gente tá aqui na chácara, na lareira de chão, pra fazer marshmallow na fogueira. E esse marshmallow é de chocolate dentro, gente. Esse chocolate dentro é maravilhoso, eu amo ele. A gente tava aqui fazendo, a gente lembrou. O canal, a gente parou de fazer na hora e já veio aqui gravar pra vocês. Ai, que massa, pessoal. Só porque a gente acabou de tomar banho e a fumaça vem bem na frente. Não sei. Ai, foi no meu olho. Ai, sempre vai não. Qual vai ser o rango hoje, hein? Gente, o dela já pegou fogo, ó. Esse negócio tostadinho, ó. Mostra assim, de frente. O meu ainda tá assim. Gente, se vocês forem fazer isso em casa ou em algum lugar, tem que ser aberto e com adulto por perto. Se você for criança igual a gente. Com adulto por perto e tomar muito cuidado, porque fogo não é uma coisa que se brinca. Eu posso fazer isso dentro da sala da minha casa? Não, pai! Não pode dar exemplo, porque senão eles vão falar, vão fazer. Não pode. Já pensou você pegar uns troncos dentro da casa e pegar fogo? Não pode, né, gente? É verdade, muito errado. Vou derreter esse chocolate. A cara fica quente. Ai, vou deixar assim. Gente, olha, já tá meio queimado assim. Produção, você acha que tá bom? Tá ótimo. Então a gente já vai comer. Cuidado com a mão. Não encosta aí. Ah, não tá tão. Tô sentindo o cheiro do chocolate, gente. Gente, só tem que tacar a minha caixinha, tá não? Gente, olha o chocolate. É muito bom, gente. Concordo. Beijos. Até o próximo vídeo. Compartilha, se inscreve e deixa o like.